Hernán Cortés não trouxe apenas morte e destruição para o México. Trouxe também a santa da devoção de muitos conquistadores, a Virgem de Guadalupe. Durante o século XVI, a Virgem teria aparecido 4 vezes para os fiéis no Morro de Tepeyac. No sopé dessa montanha, localizada no norte da Cidade do México, foi construída então a Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe. Ela se tornou o segundo santuário mais visitado do mundo, suplantada apenas pela Basílica de São Pedro, em Roma. O especial dessa noite investiga a história do culto à Virgem de Guadalupe, a imagem viva do México. Guadalupe, uma imagem viva. Cidade do México. Até hoje, a imagem da Virgem de Guadalupe surpreende o mundo com seus enigmas. A imagem apareceu misteriosamente no manto de um índio titimeca e é carinhosamente chamada de La Morenita, pois suas feições parecem ser mestiças. Por quase 500 anos, a Virgem de Guadalupe é um símbolo para os fiéis da América Latina. A tradição religiosa afirma que 10 anos após a conquista da capital azteca, batizada de Cidade do México, na manhã do dia 9 de dezembro de 1531, o índio Juan Diego se dirigia a Tlatelolco. Mas ao passar pelo Monte Tepeyac, ele foi atraído pelo canto harmonioso das aves que estavam no alto da colina onde o sol surgia. O índio então se dirigiu para o local e ouviu uma voz doce chamá-lo. Era uma jovem em pé, rodeada de luz, que falava e se expressava na língua culta dos astecas, o náhuatl. E aí a Virgem disse: Juan Diego, eu te rogo, te suplico, eu, a Virgem Maria, mãe do Deus querido para quem nós todos vivemos, o Criador do homem, dono de tudo o que existe, Senhor do céu e da terra, eu te envio ao bispo. Fale para ele que eu quero uma casinha aqui, no campo, para que eu possa mostrar o que é o amor, o que é ternura, o que é compaixão, o que é bondade, o que é paz, o que é verdade, o que é justiça. E Juan Diego, apressadamente, vai procurar o bispo. E é claro que ele teve dificuldade para ser atendido. O bispo recebeu, não acreditou e disse: volte depois que eu te escuto com mais calma. E Juan Diego retornou desconsolado. Naquele mesmo dia, o índio subiu ao Monte Tepeyac e encontrou a Virgem novamente. Ele lhe pediu humildemente que mandasse alguém mais importante do que ele, com mais credibilidade, mas Maria respondeu: procure o bispo de novo amanhã. Vá e diga que eu quero uma casinha, um santuário, um templo para mim. E Juan Diego, no dia seguinte, que era um domingo, foi procurar o bispo de novo à tarde. O bispo não acreditou e disse que queria uma prova, que queria um sinal para que conseguisse acreditar que era mesmo a Senhora do Céu que o enviava. Juan de Zumárraga, que era o primeiro bispo da Cidade do México, ordenou que alguns monges seguissem o índio. Os monges o seguiram por um longo trecho por dentro dos bosques, mas não conseguiram acompanhá-lo. E em determinado momento, acabaram perdendo-o de vista. Chegando ao topo do Monte Tepeyac,
Juan Diego encontrou a Virgem mais uma vez. E quando ela ouviu da boca do pobre homem que o bispo queria uma prova, Maria pediu a Juan Diego que voltasse na manhã seguinte e ela lhe daria um sinal para que mostrasse ao bispo. Mas no dia seguinte, Juan Diego não apareceu. O índio tinha ido atrás de um médico, pois seu tio estava gravemente doente. Ele tinha prometido a si mesmo procurar a Virgem no dia seguinte, mas, para sua surpresa, ela foi ao encontro dele. Juan Diego, meu filho, me diga o que o angustia, qual é a sua preocupação. Me fala. Depois de ouvir as explicações de Juan Diego, Maria disse: não se preocupe. Seu tio já está curado. Confia, sou sua mãe. Agora sobe. Vá para onde nos encontramos as outras vezes. Lá você vai ver umas flores. Corte-as e traga-as para mim. E Juan Diego foi correndo buscar as flores. Ele as colocou em seu manto e as levou para a Virgem. A Virgem viu as flores, as tocou, as arrumou e disse: agora leve para o bispo e entregue essas flores somente a ele. Diga que é o sinal que a senhora envia do céu. E na manhã do dia 12 de dezembro, Juan Diego voltou a procurar o bispo para lhe entregar aquelas maravilhosas rosas de Castela que nunca cresciam no Monte Tepeyac, principalmente no inverno. Já na casa de Zumárraga, o índio precisou esperar muito tempo antes de ser recebido. Quando se encontrou com o bispo, Juan Diego contou sua conversa com Maria e abriu o manto para lhe mostrar as flores. Naquele instante, sobre o tecido pobre, surgiu a imagem de Maria. Então, o bispo e todos os presentes caíram de joelhos diante do prodígio. Diego cumpriu sua missão e voltou para cuidar do tio, que havia deixado no dia anterior. O tio lhe contou que a Virgem aparecera diante de sua cama, apresentando-se pelo nome de Guadalupe. A história de Juan Diego e Nossa Senhora de Guadalupe se espalhou rapidamente por via oral, seguindo a tradição asteca. Mas também existem fontes escritas igualmente numerosas narrando esses eventos. E assim foi possível verificar a existência dos personagens da história. Entre as fontes indígenas mais próximas da época dos acontecimentos, há uma que é considerada uma obra-prima e seu nome significa "Aqui é dito". É o documento oficial e histórico das aparições de Nossa Senhora. Foi escrito 20 anos depois das aparições de Nossa Senhora. É uma beleza do ponto de vista histórico, poético e literário. O documento mais importante é o Nican Mopoa. É um dos documentos mais importantes, sem dúvida, e um dos mais antigos. A cópia mais antiga que encontramos é mantida no arquivo de Nova York, nos arquivos públicos de Nova York, na Biblioteca Lennox, e foi escrito por Antônio Valeriano, um indígena sábio, que estudou com os franciscanos tanto o espanhol quanto o latim
Dessa maneira, ele escreveu com caracteres em latim, mas com som em náhuatl. Esta e outras fontes, tais como o Códice de 1548, também conhecido como Codex Escalada, que datam da morte de Juan Diego, foram cuidadosamente analisadas pela Igreja. Em 1990, o Papa João Paulo II beatificou o índio. Assim, São Juan Diego tornou-se o primeiro índio leigo a ser canonizado na história do cristianismo. O manto de Juan Diego em que apareceu a imagem de La Morenita era um pano simples, também conhecido como capa e usado pelos índios mais humildes. Eram tecidos bem compridos que eles usavam para se cobrir. Às vezes, dormiam a céu aberto, se cobriam com isso ou usavam para transportar objetos. Colocavam no manto as coisas que compravam no mercado. Era um tecido de múltiplas utilidades e era bem forte. Esse manto foi tecido em um tear de cintura com largura de mais ou menos 50, 55 centímetros. E o manto de San Juan Diego era formado por três peças. A imagem cobriu duas peças. Então, podemos ver a união de dois tecidos. E dá para notar a costura, que corre verticalmente através da imagem. Um estudo foi conduzido no Instituto de Biologia da Universidade Nacional Autônoma do México em 1946, que confirmou que as fibras do tecido correspondiam às fibras de agave. Além disso, os mantos não eram usados como telas de pintura. Miguel Cabrera, um dos grandes pintores do século XVIII, disse que era absurdo que algum pintor escolhesse aquele tecido, primeiro, porque era um pano grosseiro, e segundo, porque era composto por dois pedaços de tecido. Quando se juntavam as pinturas, era preciso unir várias telas, mas ocultando a costura. Era impensável que um pintor deixasse a costura visível. E como um tecido feito de agave, de natureza tão frágil, pôde se manter conservado por tanto tempo? A tela tem que ser continuamente submetida ao combate de pragas, pois é atacada por pragas. Então, ao contrário das telas de linho, que podem durar muitos anos, os tecidos de agave duram pouco tempo. E essa é uma das questões que surpreendeu, digamos assim, muitos pesquisadores, pois o material se manteve conservado por mais de 475 anos, em comparação com outros tecidos que foram feitos com um material bem semelhante ao do manto e que não duraram mais de 10 anos. Um caso concreto é uma pintura de Rafael Gutierrez, do final do século XVIII, que foi colocada na igreja de Pocito, perto da antiga capela, da antiga basílica, e que não durou mais de 10 anos. Após 8 anos, todas as cores que foram usadas haviam mudado. O material estava bem desgastado e as fibras se rompiam, apesar de estar protegida por vidro. Todo o ambiente em que se encontrava o manto favorecia o apodrecimento e a deterioração do tecido, pois era um ambiente muito úmido e salgado. O sal adere às rochas e pedras e faz com que elas desmoronem. E a imagem original ficou praticamente 120 anos sem a proteção de um vidro. Então é mesmo uma surpresa o fato de que esse material tão frágil tenha sido preservado. E foi só recentemente que se tomou medidas especiais para proteger o manto das agressões do meio ambiente. E estudos recentes mostraram que o tecido não sofreu nenhum desgaste. Além disso, o manto sobreviveu a um incidente em que foi derramado ácido nítrico sobre o tecido, o que provocou o aparecimento de uma mancha, que está desaparecendo inexplicavelmente. Mas não é tudo. Uma bomba lançada em um atentado em 1921 destruiu tudo o que havia na igreja, danificando um crucifixo de bronze sólido, mas a imagem foi a única coisa que permaneceu intacta. O modo como a imagem foi fixada sobre o tecido também é um mistério. O manto não recebeu aquela preparação prévia que os pintores fazem nas telas para eliminar as irregularidades do material, preenchendo as frestas e criando assim uma superfície adequada para receber as tintas coloridas e para que estas se fixem.
No caso do manto, desde 1666, há evidências de que não houve essa preparação. O tecido do manto é tão aberto que podemos ver através dele. O brilho das cores na imagem de Guadalupe também parece não sofrer as agressões do tempo. Há uma descrição de como era a aparência da pintura ao longo da história e as cores que tinha. E elas permaneceram as mesmas. Mas as pinturas que foram preservadas e mantiveram a cor possuem uma base de preparação e receberam uma camada de proteção, um verniz final que protege as cores. E ainda assim, o verniz aplicado se oxida com o tempo. Nas pinturas, para criar a sensação de volume e profundidade, são aplicadas várias camadas de cores e diversas pinceladas com tonalidades diferentes. E na imagem da Virgem de Guadalupe, do manto, o que temos é como se fosse uma única pincelada ou uma única aplicação de tinta. E outro fato muito surpreendente é que o tecido é muito grosseiro, porque conseguimos ver os nós e as partes mais grossas que servem para criar volume. Nos lábios da Virgem, um dos nós do tecido ajuda a criar esse volume. É como se aproveitasse as imperfeições do tecido para formar o rosto dela. Podemos ver imagens de Guadalupe por todo o mundo e cópias de pintores, mas nenhuma conseguiu reproduzir essa face. Utilizando a fotografia infravermelha, uma técnica usada ainda hoje nos estudos críticos de pinturas antigas. Nos anos 80, os professores George Smith e Philip Callahan, funcionários da NASA, confirmaram que o manto não recebera preparação de fundo para a pintura. E acrescentaram que havia ausência total de pinceladas. Nenhum traço, nenhuma técnica de pintura conhecida. E não é só isso. O Dr. Callahan conclui, depois de realizar os estudos, primeiro que não podia determinar o tipo de pigmento usado. Ele ficou surpreso com a preservação dos pigmentos depois de tanto tempo. E também ficou surpreso com o fato de que o manto não sofrera agressão nenhuma da fumaça e da radiação vinda das velas que eram acesas diante da imagem. A descoberta de Callahan confirmava os resultados da análise química anterior do manto. Também pôde-se observar, através desses estudos e de um estudo em especial que foi feito em 1936 pelo Dr. Richard Kuhn, que analisou uma fibra amarela e uma fibra vermelha do manto. E ele não pôde determinar se os pigmentos eram de origem vegetal, mineral ou animal. Nem foi capaz de explicar a preservação dos pigmentos que, depois de tantos anos, ainda eram conservados de um modo, assim, tão natural, pareciam naturais, o que não acontecia nem mesmo com as várias réplicas. O Dr. Kuhn era especialista nesse assunto. Ele recebeu o Prêmio Nobel de Química e conhecia a composição química de ácidos, pigmentos, corantes, bases. No entanto, Smith e Callahan afirmaram que algumas partes da imagem podiam ter sido acrescentadas sucessivamente, como os raios do sol, as estrelas no manto e a lua debaixo dos pés da Virgem. Mas então, como se explica que todas as cópias da pintura, até mesmo as mais antigas, apresentem os mesmos elementos da imagem original? Uma das cópias mais antigas, feita antes de 1571, se encontra em Gênova, na Itália. Esta imagem chegou à Itália pelas mãos de Felipe II, o rei da Espanha, que a ganhou de presente do segundo bispo da Cidade do México. Felipe II, por sua vez, a deu a seu almirante de frota, que era um genovês, Andrea Doria. Diz a tradição que Andrea Doria levou a imagem e a colocou na galera principal da frota católica, na Batalha de Lepanto, em que o cristianismo derrotou os turcos.
Nos anos 70, o padre Mário Rojas, um grande conhecedor do povo asteca, mostrou que a imagem de Guadalupe era um verdadeiro códice mesoamericana repleto de símbolos da cultura náhuatl. Tudo o que aparece na imagem de Nossa Senhora tem um significado. A sua roupa e todas as cores que ela apresenta são da realeza. A cor azul turquesa, representa o jade, que era mais valioso que o ouro. A cor rosa do vestido simboliza o amanhecer, o que significa que a Virgem apareceu para anunciar o nascimento do sol de Deus. E a cor do amanhecer traz as flores do cerro. São três tipos de flores. Nos símbolos astecas, um dos mais importantes é a flor de Nauioli, que é uma flor com quatro pétalas e um centro e... As quatro pétalas representam os pontos cardeais, o movimento eterno de Deus, o centro do universo. E isso, para os astecas, significava que aquilo era o mais importante que ela tinha. Com isso, ela dizia que carregava o menino Jesus. Ela trazia Deus, a criança sol, para nascer aqui com eles, para que o conhecessem, para que o encontrassem. E eles entenderam tudo isso pela flor de Nauioli. E até a forma das flores no vestido da Virgem tem um significado preciso. As flores do cerro são chamadas assim porque possuem... Ela tem a forma das colinas. É assim que as colinas são simbolizadas em mapas. Como essas flores, com pequenos círculos que terminam em bico, porque com isso ela queria dizer Tepeyacatl, que significa o pico da colina, ou monte pontudo. O padre Chaves reforça ainda mais o importante significado dessas flores que os índios chamavam de flor e canto. O símbolo do bispo eram as flores, em uma terra que já estava morta, árida, poeirenta, salgada, onde não havia vida, mas havia flores. E para os índios, flor e canto significam a verdade. O símbolo é muito mais potente, muito mais forte a partir da mentalidade indígena do que da espanhola. E eles disseram: não consigo ver a raiz, mas eu entendo que é na raiz que está a vida. E, portanto, o sinal que estava sendo enviado pela Virgem para o bispo era o símbolo da verdade. E tudo isso que eu acabei de dizer, os índios entenderam porque fazia parte da vida deles, fazia parte da cultura deles, e eles entenderam perfeitamente que era algo nobre. Além disso, ela era a imperatriz, porque somente o imperador Montezuma podia usar o manto azul, que significava céu cravejado de esmeraldas, ou seja, era um azul esverdeado. E ela era mãe, porque estava grávida de Deus Todo-Poderoso, porque lá estava a flor de quatro pétalas. Ela era sempre virgem, porque, como as donzelas, usava os cabelos soltos, penteados para baixo, simbolizando a virgindade. Portanto, os índios viram no cabelo o sinal de virgindade e na fita, a maternidade. Na cultura asteca, quando uma mulher estava grávida, ela usava uma fita roxa na cintura. Mas as estrelas do manto também eram um mistério. O doutor Juan Homero Hernandes Ilhescas realizou um estudo especial juntamente com dois doutores em astrofísica, Canto Ilha e Armando Garcia de León, da Universidade Nacional Autônoma do México. Os pesquisadores começaram pela data e localização das estrelas que correspondiam ao solstício de inverno de 1531. Era fato conhecido que, para os astecas, o solstício de inverno significava o nascimento do Sol Novo, a luz que encontra força e vigor, e, portanto, um momento muito importante do ano. E os pesquisadores descobriram que, em 1531, o solstício ocorreu exatamente em 12 de dezembro, o dia do milagre do manto de Juan Diego. Uma coisa interessante é que, o solstício de inverno devia ter sido no dia 22, mas foi no dia 12. E foi aí que começou toda a história. Até mesmo os astrônomos do Centro Astronômico do México disseram que o solstício foi no dia 12, porque ainda não havia sido feita a mudança do calendário juliano para o calendário gregoriano, o que só foi feito 50 anos depois. E como narrado no Nikam Opoa, o milagre aconteceu no final da manhã. Naquela hora não era possível ver as estrelas. Então o que fazemos é simplesmente traçar as posições das estrelas no planetário. Analisando as constelações que eram visíveis naquele momento nos territórios do Vale do México, o Dr. Hernandes descobriu algo surpreendente. O céu coincidia com as estrelas presentes no manto da Virgem.
No lado esquerdo do manto, se veem as constelações do Sul. Quatro estrelas que fazem parte da constelação de Ophiuchus. Abaixo, se observa Libra. E à direita, uma das estrelas de Escorpião. Na altura do braço, se encontram duas estrelas da constelação de Lobo e uma extremidade de Hidra. Abaixo, há o quadrangular ligeiramente inclinado da constelação de Sagitário e se observa perfeitamente o Cruzeiro do Sul. Na parte inferior, Sírio brilha sozinho. No lado direito do manto, no entanto, estão visíveis as constelações do Norte. Sobre o ombro de Maria, um fragmento da constelação de Pastor. Abaixo, vê-se perfeitamente a constelação da Ursa Maior. À sua direita, se encontra a cabeleira de Berenice e abaixo, os cães de caça. À esquerda, se vê Tubã, que é a estrela mais brilhante da constelação de Draco. Abaixo, há outras duas estrelas que fazem parte da Ursa Maior e ainda se vê três estrelas da constelação de Touro. Não foi uma tarefa fácil, porque, como se sabe, o céu é côncavo. E colocá-lo em alguma coisa plana é completamente diferente. Mas tudo isso foi feito. E a princípio imaginamos que as estrelas no céu tinham sido dispostas como se a envolvessem. Mas não era o caso. Era mais como um espelho. As estrelas no manto da Virgem reproduzem a disposição das constelações no momento da aparição, mas vistas a partir do espaço e não da Terra. Até mesmo a Lua, presente na imagem, corresponde à disposição astronômica do céu em 12 de dezembro de 1531. A Lua, quando apareceu a Nossa Senhora, no solstício de inverno, a Lua estava em quarto crescente, como a vemos na imagem. E como disse Gutierrez Thibon, ele explica que México significa o umbigo da Lua. A imagem de Nossa Senhora é um códice. Um códice é um livro em que não existem letras, mas onde todos os desenhos têm um significado. O vestido representa a Terra e as estrelas no manto azul representam o céu, o plano do céu. As culturas que se desenvolveram na Mesoamérica estavam estreitamente ligadas à observação do céu, à observação dos objetos celestes, de modo que chegaram até mesmo a determinar o ciclo sinódico de Vênus, Marte, Júpiter e puderam observar o movimento da abóbada celeste. A aldeia era permeada de toda essa atividade, o que permitia, por exemplo, realizar festas religiosas e as atividades civis, e também, é claro, o plantio e a colheita dos alimentos. Eles também eram capazes de determinar os ciclos astronômicos das conjunções de planetas e, podemos dizer, montar um calendário que pode ser considerado um calendário lunisolar. Ou seja, estava relacionado aos ciclos do Sol, aos ciclos da Lua e também aos ciclos de Vênus. O ano de 1531 foi um ano muito especial na complexa cosmogonia asteca. De fato, o solstício de inverno ocorreu sob a conjunção do Sol com Vênus, um evento astronômico registrado a cada 104 anos e de extraordinária importância para os astecas, porque representava o início de uma nova era. Os astecas já haviam previsto que naquele ano se iniciaria uma nova era. No calendário de pedra, que é o calendário solar ou o calendário dos astecas, se inicia uma nova era na casa 13, que é em 1531. Em 1521 se concluiu a conquista do México. Foi uma época terrível, assustadora para os índios. Houve uma grande depressão. Não só por terem sido derrotados na guerra, mas também porque tinham em sua mentalidade religiosa, acreditavam que o quinto sol, aquele momento, aquela era em que eles viviam, iria acabar. Na imagem da Virgem e nos relatos das aparições, existem referências a uma das divindades mais amadas dos astecas, a deusa Tonantzin, cujo festival estava associado com o solstício de inverno. Ela era Tonantzin, a mãe de todos os deuses. Era uma deusa e seu templo ficava no sopé do Tepeyac.
Acredita-se que os índios inicialmente chamaram Guadalupe pelo nome da deusa Tonantzin, reconhecendo nela a mesma divindade. Os índios haviam acrescentado um título indígena, Tonantzin Guadalupe. Tonantzin não é um nome, é um título. Nossa querida mãe, é um tratamento bem reverencial. Mas então, quem teria pintado essa imagem que representa uma síntese perfeita entre a iconografia cristã e a cultura mesoamericana? 10 anos depois da conquista do México, quem poderia ter esse profundo conhecimento dos dois mundos? E quem poderia ter representado esse conhecimento em uma obra-prima tão harmoniosa como a imagem de Guadalupe? Estudos sobre a imagem de La Morenita demonstraram que a pintura respeita a chamada proporção áurea, que é uma correspondência harmoniosa entre as partes individuais e o conjunto entre espaços e volumes, que os gregos conheciam bem e que na proporção áurea de 1 para 6, 18, está presente na natureza, no homem, nas galáxias e até mesmo na música. Meu marido começou a usar como referência a costura no centro da imagem. E a partir dela, ele encontrou um quadrado perfeito. E desse quadrado perfeito, com a ajuda de um compasso, ele ressaltou outra parte da imagem, que forma um pequeno retângulo, como pode ser visto na imagem. E o total da imagem, o quadrado mais o retângulo, está na proporção áurea, a proporção perfeita. Em 2008, um matemático chamado Fernando Orreda Llanes fez uma incrível descoberta usando como base os estudos de Pitágoras sobre matemática e música. Utilizando o retângulo áureo da imagem como ponto de partida, o matemático obteve um pentagrama, descobrindo que os símbolos no vestido e as estrelas do manto se encaixavam perfeitamente como pausas e notas musicais. O resultado foi a descoberta de uma melodia real e verdadeira na figura da Virgem de Guadalupe. Mas as maravilhas que rodeiam a Virgem de Guadalupe não acabam por aí. O engenheiro peruano José Asti Tosman retomou alguns estudos da década de 60 que defendiam a existência de figuras humanas nos olhos da Virgem e fez uma descoberta extraordinária. Para fazer este estudo, utilizei a tecnologia que havíamos usado no centro em que eu estava trabalhando, que é conhecida como processo de imagem digital. É a mesma tecnologia que a NASA utiliza para estudar as imagens enviadas do espaço. Muitas instituições também utilizam essa tecnologia para estudar imagens microscópicas, por exemplo, na verdade, no centro em que eu trabalhava na época, estávamos fazendo um estudo com imagens de satélite do México. E na maioria das imagens, eu utilizei quadrados ou pixels, que são os elementos da imagem de 25 por 25 microns ou milésimos de milímetros. Isso quer dizer que em 1 milímetro quadrado, ou seja, em 1 milímetro por 1 milímetro, havia 1.600 pontinhos. Então nós fizemos ampliações que aumentavam até 2.000 vezes, em alguns detalhes muito específicos. E se falarmos cronologicamente, digamos que a primeira coisa que eu descobri e que chamou a minha atenção foi um índio que aparece sentado com as pernas cruzadas, que era como os astecas se sentavam na época. E há muitos detalhes. O índio que aparece sentado tem uma argola na orelha, e a espessura dessa argola é menor do que a de um fio de cabelo. O professor também identificou a suposta figura do bispo e que corresponde perfeitamente a algumas pinturas da época em que aparecem imagens de Juan de Zumárraga. Ele também encontrou a figura de Juan Diego com um manto ao redor do pescoço. Logo,
eu encontrei algo que me chamou a atenção, que era uma mulher da raça negra, e mais tarde descobri que ela estava na história. E também encontrei ao lado da figura do bispo as características de um jovem com traços da raça branca, e mais tarde também descobri que ele poderia ser o tradutor. Sabemos que Zumárraga precisava de um tradutor quando falava com os índios, e sabemos o nome dele. Ele era um jovem, ele se chamava Juan Gonçalves. As últimas figuras que Tonsman descobriu pertencem a um grupo familiar. Mãe, pai, dois filhos e um casal de adultos, em que a mulher leva uma criança nas costas. No total, são 13 figuras humanas encontradas nos olhos de Guadalupe. Segundo as leis de Purkinje-Sanson, quando os nossos olhos refletem alguma coisa, podem se formar até 3 imagens do mesmo objeto. Quando olhamos para algo, as nossas córneas atuam como 2 espelhos, são 2 cristais, digamos assim, que refletem o que está diante de nós. E não é a mesma imagem, quer dizer, a mesma dimensão nos 2 olhos, porque eles estão separados. E, na verdade, é por isso que vemos em 3 dimensões, pode-se dizer. Nos olhos da Virgem, encontramos 13 imagens. Mas elas estão agrupadas em 2 cenas. Uma das dúvidas que as pessoas têm, muitas vezes, é: se a Virgem estava no manto, como ela podia ver Juan Diego? E isso é algo muito interessante quando analisamos o manto, em que podemos sim ver, e eu analisei com bastante cuidado, não é só a imagem da Virgem, é como se fosse um momento antes de ela ser impressa. Então a hipótese é que a Virgem estava diante do grupo invisível. La Morenita apareceu diante do tio de Juan Diego e o curou. E também lhe revelou seu nome, Guadalupe. Mas Guadalupe já era um nome bem conhecido na Espanha, na região da Extremadura, e estava ligado à aparição de outra virgem, que tinha raízes no período em que Lucas, o evangelista, escrevera o Evangelho. Sem ter conhecido Jesus pessoalmente, São Lucas conversava com aqueles que tiveram a oportunidade de ouvi-lo ou encontrá-lo, reunindo seus testemunhos. E o apóstolo Paulo teve um papel fundamental na formação de seu evangelho. O evangelista o acompanhava em suas longas viagens da Palestina à Grécia, fazendo inúmeras perguntas a respeito de Cristo. Ele também esteve presente durante os sermões que o apóstolo pregava. Mas, acima de tudo, o Evangelho de Lucas relata fielmente as histórias da verdadeira protagonista dessa incrível história, Maria. Em suas longas conversas, ela lhe confiava muitos detalhes da vida do filho querido, de sua infância e dos primeiros sermões. São Lucas escrevia tudo com atenção e ouvia devotamente. Por ele, sua obra se chamaria O Evangelho de Maria. Além de ser evangelista, São Lucas era médico e artista. A Virgem foi tema de muitas pinturas e esculturas atribuídas a ele. E de uma delas, parte a incrível história que nos coloca em contato com a Virgem de Guadalupe, no México. É uma estatueta representando a Virgem com um menino e que foi colocada ao lado do corpo de São Lucas quando ele morreu em Tebas. Mas como essa estátua saiu da Grécia e chegou à região da Extremadura, na Espanha? Acredita-se que a estátua tenha sido levada de Tebas a Constantinopla, junto ao caixão de São Lucas, por ordem de Constâncio, imperador do Oriente, em 357 d.C. Com uma grande procissão, o caixão de São Lucas foi levado à igreja, com toda a corte imperial. À frente de todos,
e é o bispo de Constantinopla, Macedônio, que trazia essa estátua com as mãos erguidas enquanto a procissão chegava ao altar central. Mais tarde foi revelado que a estátua havia sido um presente do imperador do Oriente, Maurício, ao futuro Papa Gregório Magno, quando este ainda fazia parte da corte imperial como embaixador do pontífice. Quando Gregório voltou a Roma, tinha duas imagens da Virgem. Uma era em forma pictórica, a outra era a estátua de madeira que ele levara consigo para Célio. Em 590 d.C., Gregório foi eleito Papa. Mas a estátua de São Lucas não permaneceu por muito tempo em Roma. Gregório decidiu dar a estátua a um grande amigo. Um homem de muita espiritualidade e grande inteligência, que era Leandro, bispo de Sevilha. A estátua ficou no altar da Catedral de Sevilha durante quase um século, mas desapareceu durante a invasão árabe à Espanha. Diz a tradição que alguns clérigos a levaram para um local seguro. Eles a colocaram em uma bolsa e fugiram para o ocidente, percorrendo a antiga estrada romana, a Rua dos Lusitanos, que atravessava Portugal de norte a sul. Eles se detiveram em Mérida por algum tempo e depois continuaram a fugir dos invasores. Assim chegaram a Cáceres, no centro da Extremadura. Lá, seguiram um riacho até chegar ao limite do bosque, onde se detiveram. Decidiram que ali era o lugar certo para esconder a estátua. Cavaram um poço, retiraram a estátua da bolsa e a olharam com devoção, sabendo que nunca mais a veriam. Voltaram a colocá-la na bolsa e a enterraram. Dessa estatueta, é óbvio que não se soube mais nada. Mas continua a se falar disso nas lendas dos povos daquela região, nas aldeias daquele lugar. Histórias que narravam acontecimentos estranhos. E que as avós e avôs contavam a seus netos ao redor da fogueira. Durante os invernos, contava-se que havia um tesouro escondido na floresta. Por 600 anos, a estátua de São Lucas foi esquecida. Até ao verão de 1329. Diz a tradição que naquele ano, Gil Cordeiro, um pastor de Cáceres, entrou na floresta para procurar uma vaca que se perdera de seu rebanho. Ele vagou incansavelmente por 3 longos dias, percorrendo as trilhas inacessíveis da Extremadura. Gil já havia perdido a esperança de encontrar a vaca. Ele caminhou ao longo de um córrego que se chamava justamente Guadalupe, porque os árabes o haviam chamado assim. E em uma pequena clareira, ele finalmente encontrou a vaca, caída no chão, morta. Ele se aproximou da vaca apenas para remover a pele e utilizar o couro, mas quando se abaixou ao lado da vaca, ela ficou em pé, viva e saudável. E só então, no meio de uma luz brilhante, ele viu a Virgem Maria. Maria pediu ao pastor que fosse buscar os frades do povo e disse que deveriam cavar onde o animal estava, pois lá encontrariam uma estatueta de madeira que deveria ser venerada. O pastor, transtornado, voltou para a aldeia e na manhã seguinte, ao chegar em casa, contou à esposa o que acontecera. A esposa, mais tranquila com o retorno do marido, lhe disse que o filho que estava gravemente doente fora curado naquele momento. Gil, então, foi com alguns amigos anunciar o milagre para os clérigos da aldeia. Todos foram juntos contar aos sacerdotes o que a Virgem tinha dito. E eles destacaram principalmente uma frase que a Virgem dissera.
que aqui seja construída uma pequena casa onde todos os pobres que aparecerem recebam pelo menos uma refeição por dia. Os sacerdotes se dirigiram ao local da aparição, escavaram e realmente encontraram a estátua de madeira, esculpida por São Lucas. E naquele lugar, à margem do rio Guadalupe, foi construída uma capela que logo se tornou um lugar de devoção e morada para os mais pobres. Os reis da Espanha, Fernando e Isabel, tinham o costume de visitar o santuário. Ali eles construíram uma casa, uma residência no local, e a partir de lá, assinaram várias ordens e leis. Um desses decretos foi precisamente se deviam ou não financiar a aventura de Cristóvão Colombo. E há muitas evidências na Extremadura da devoção de Cristóvão Colombo à Virgem de Guadalupe. Em seu diário de bordo foi registrado um importante episódio. No regresso da descoberta da América, a caravela de Cristóvão Colombo entrou em uma forte tempestade. Naquele momento terrível e assustador, Colombo reuniu a tripulação e fez uma promessa. Se a Virgem os salvasse daquela horrível tempestade, alguns deles deveriam ir em peregrinação a um santuário da Europa. Colombo manteve a sua promessa e foi ao santuário da Virgem de Guadalupe, na Extremadura. Cortês também era da região da Extremadura, assim como muitos missionários enviados ao Novo Mundo. Isso sugere que foram os próprios espanhóis que chamaram a Virgem Mexicana de Guadalupe. Mas há indícios de que os espanhóis e até mesmo os missionários franciscanos não queriam que a Virgem Mexicana recebesse esse nome. Além disso, naquela época, os dois povos ainda estavam bem longe de se conhecerem e se compreenderem. Após o decreto de Carlos V, o ministro dos franciscanos na Espanha, Francisco de Los Angeles, enviou um grupo missionário chamado os Doze Apóstolos do México. Mas eles não conseguiram converter a antiga aldeia. Os primeiros anos de evangelização foram muito difíceis. Os Doze Apóstolos do México não conseguiram compreender o significado alegórico dessas estátuas. Para eles, elas eram monstruosas, diabólicas. E os índios, especialmente os sacerdotes, não entenderam por que esses homens tão santos, que transmitiam uma mensagem de paz, que traziam uma mensagem de fraternidade, eram tão diferentes dos outros homens brancos espanhóis, que, por sua vez, os torturavam, os privavam da liberdade e os matavam. É evidente que uma evangelização assim era impossível. Era impossível e titânica. Imaginem que antes de 1531 havia cerca de 35 missionários franciscanos, pouquíssimos dominicanos e alguns padres diocesanos para realizar essa tarefa monumental com uma multidão de cerca de 23 milhões de índios. O resultado disso foi que os espanhóis entre si se matavam, roubavam e cometiam injustiças terríveis e graves entre eles. O próprio Zumárraga foi vítima de um atentado por parte da primeira audiência, que era o governo espanhol no México, e escreveu ao rei Carlos V contando a trágica realidade da colônia. Essa referência ao bispo é muito importante, é um ponto-chave para mim. E era um bispo espanhol. Ou seja, a Virgem de Guadalupe vinha pelos indígenas que estavam na tragédia da conquista, da enfermidade, com o seu mundo desmoronando. E vinha pelos espanhóis que estavam se destruindo entre si, que estavam até tentando mesmo matar o seu próprio bispo. Ela veio para resolver os problemas de todos, não somente dos povos indígenas, mas também se dirigia aos espanhóis e aos mestiços nascidos aqui. E nela se irmanaram dois grandes povos que eram humanamente irreconciliáveis.
com visões diversas, diferentes, com cosmogonias distintas, com concepções diferentes de Deus, do homem, da natureza. Com certeza, em Maria nos unimos, em Maria nos integramos. O alcance da mensagem que a Virgem de Guadalupe incorporou à sua própria imagem foi enorme na América Latina. Guadalupe chegou para dar dignidade e proteção a todos, personificando em si, através dos traços mestiços, o nascimento de uma nova raça, fruto da unidade e da integração. E é por isso que Guadalupe se tornou o símbolo do povo mexicano, que surgiu de uma união inicialmente muito violenta. Ela tem uma espécie de futurismo, não é? Porque os primeiros mestiços nasceram só depois de 1521 e ela fez uma aparição em 1531. A imagem de La Morenita é o único exemplo de interculturalização perfeita existente na história. Porque Maria tocou o coração dos índios, que compreenderam através de sua imagem que podiam confiar nela. E tocou o coração dos espanhóis, que a reconheceram, compreendendo a dignidade dos povos indígenas, que ela vinha ensinar através da representação dos símbolos dessa cultura. Tudo isso teve um impacto incrível. Está nos anais da história que, após todas as aparições, milhões de pessoas foram batizadas. Não milhares, milhões. A aparição da Santíssima Virgem ajudou imensamente no projeto catequizador, que naquele momento enfrentava dificuldades extremas. Era óbvio que em condições tão difíceis houve, digamos assim, um fator externo inexplicável que contribuiu com essa grande conversão que ocorreu na população do México. E esse fator externo foi a Santíssima Virgem, é no que acreditamos. A imagem de Guadalupe parece ter o que chamamos de dom de línguas, isto é, ela fala a cada um em seu próprio idioma. Aos cientistas fala pela ciência, aos historiadores pela história, aos antropólogos pela antropologia. E ao longo da história, podemos imaginar que nas aparições do século XVI, ela tenha falado aos índios através dessa imagem, que para eles era um códice. Para os índios, a imagem era um modo de se comunicar. E eles leram nessa imagem uma série de mensagens, uma mensagem de amor. Foi assim que o manto de um pobre índio, com características excepcionais, mudou a história dos povos da América Latina.
Desde os tempos dos astecas, a religião faz parte da vida cotidiana do México. Lá existem mais fiéis do que praticamente em qualquer outra parte do globo. A fé, que move montanhas, leva milhões de peregrinos ao sopé do Cerro de Tepeyac, onde fica a Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe. Uma imagem, que reza a lenda, teria sido esculpida pelo próprio apóstolo Lucas e que os conquistadores trataram de trazer junto com suas espadas. Dizem que a Virgem atende a pedidos. Não custa você fazer o seu. E fique conosco aqui no The History Channel.